Congelei. Morrer. Derruba muito, velho. Olha aí, velho. Não para de derrubar, velho. Tem que tirar X1 longe de mob, velho. Perto de mob não dá pra tirar. O cara vai toda vez, ele vai ter skill pra recuperar a vida nos mob, mano. É, agora já pipou, ptecou, já acabou, filho. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.